Bom dia, sexto ano. Essa é uma aula espelho para todos os alunos do sexto ano matutino e vespertino, para que vocês possam rever a aula em caso de ausência na aula de online, né? Ok? Nós vamos falar hoje sobre os heróis no tem nos tempos atuais, né? E vamos falar das histórias em quadrinhos. Então, vocês aí na página 60. Tem um texto aí que eu gostaria de ler para vocês. Os heróis nos tempos atuais. No mundo mitológico de diferentes povos, muitos personagens têm poderes sobrenaturais. Eles fazem parte das histórias nas quais tudo pode acontecer. Então, nós vimos aí a mitologia, né, através da obra do Botticelli, O Nascimento de Vênus, que é uma mitologia dos povos da Antiguidade Clássica. Depois vimos um pouco da mitologia indígena, né? As lendas, os personagens, os deuses, né? E agora nós vamos ver um pouco aí desse momento aí da atualidade. Na mitologia grega, por exemplo, os heróis eram figuras fundamentais nas narrativas. Eles tinham muitos poderes e transitavam entre os mundos dos deuses e dos humanos. Essas características inspiraram a criação dos super-heróis das histórias em quadrinhos. Olha que interessante, né? As histórias em quadrinhos são uma forma de narrar histórias com palavras e desenhos. Os quadrinhos contam uma história geralmente com um início, um meio e um fim. A comunicação entre os personagens acontece no meio de diferentes balões. Veja aí os mais usados. Então, nós temos aí um balão de fala, um balão aqui de fala, ok? Um balão de sussurro, um balão de pensamento e um balão de pedido de socorro, de gritos, enfim. Existem outros tipos de balões, né? Porque a criatividade, né, autores não cessa, né? Eles estão sempre criando novos tipos de balões, mas esses aí são os quatro principais, tá? O cinema também se rendeu ao universo fantástico dos super-heróis. Olha que maravilha! E produziu muitos filmes, né? Cujos heróis são os protagonistas. E também tem o anti-herói, né? Que são aqueles que desafiam os heróis, que querem derrubar os heróis, enfim, tá? E aí, pergunta que vocês vão responder no caderno, colocar a data de hoje e responder, tá? Quais os super-heróis você conhece? Quais são as suas características, né? Então, vamos lá responder. E os mangás? Os mangás são histórias em quadrinhos também, de origem do Japão, e têm características especiais. Considerada uma forma de arte atualmente, elas são famosas entre os jovens. Osamu Tezuka, nascido em 1928 e falecido em 1989, foi o responsável pela criação desse estilo característico das histórias em quadrinhos japonesas. Geralmente, elas apresentam personagens com grandes olhos e traços que formam as histórias bem dinâmicas, que tornam as histórias bem dinâmicas. Os mangás fizeram tanto sucesso que personagens de diversas histórias em quadrinhos viraram desenhos animados, como Astro Boy, o Dragon Ball, entre outros, tá? E aí tem uma atividade para vocês fazerem em casa, para fazer no caderno ou para fazer aqui no livro. No livro, esse espaço aqui é bem pequeno para vocês expressarem a criatividade de vocês. Vocês podem fazer no livro. E se quiserem, podem fazer no caderno, ok? Vocês vão fazer aí nessas circunferências, né? Expressões fisionômicas. Vocês vão criar uma carinha de apenas um personagem. Então, se é uma menina, é uma menina, se é um menino, pode ser um animal também, um sapo, um passarinho, sei lá. O que vocês usarem da imaginação de vocês, um dragão, tá? Com a expressão alegre. Depois, esse mesmo personagem com expressão de medo, amedrontado. Depois, surpreso, bravo e desconfiado. Então, um mesmo personagem com carinhas diferentes, ok?
com expressões fisionômicas diferentes. E embaixo, na questão número 2, diz o seguinte: muitos quadrinhos fazem esboço das ações dos personagens. O que é o esboço? O esboço é um desenho bem rápido, e você dá uma definida como é o desenho. Então, no caso de um personagem, tá? Não é um desenho elaborado, ok? A gente primeiro faz um esboço, depois você vai completando o desenho com elementos que você quer caracterizar, colocar uma roupinha, um tipo de cabelo, enfim, tá? Então, você vai criar aí nesses quadrinhos um só personagem com diferentes poses, tá? Você pode fazer desenhos simples e depois você pode trabalhar eles de forma mais elaborada, ok? Então, vamos lá. Chutando uma bola, isso aqui, olha, é fácil para vocês, né? Desenhar um personagem chutando bola. Caindo, imagina ele caindo, ou escorregando, ou tropeçando, né? Ou caindo de um brinquedo, enfim. Levantando algo pesado, ok? Então, ele vai pegar uma pedra bem pesada, ou ele vai pegar um aparelho de ginástica, aqueles halteres, ou vai pegar um pneu de carro, algo pesado. Então, ele vai ter que fazer um esforço muito grande, isso tem que estar expresso no seu desenho. E voando. Como assim voando? Vai criar asas e vai voar? Não sei, de repente, né? O Homem-Aranha voa, né? O Superman voa. Você vai desenhar aí o seu personagem voando. Pode ser que ele esteja dando um pulo, um salto, né? Pode ser que ele tenha caído, está saltando de um brinquedo para o outro. Vocês vão usar a imaginação e vão criar aí esse personagem saltando, ok? A página seguinte, página 62, tem aí uma atividade prática, tá? Leiam com atenção que vocês vão ter que criar uma história em quadrinho completa, início, meio e fim. Como vimos, os mitos e os heróis inspiram histórias em quadrinhos e a criação de personagens fantásticos. Algumas das histórias mais emocionantes têm personagens rivais, um super-herói e um vilão. Assim como tem o Coringa, né, que é o vilão da história do super-homem, né, do super-homem. Em seu caderno, crie um desenho para cada um deles, para a elaboração da sua produção. Imagine a história de vida desses personagens. Quais seriam os seus poderes? Uma ou mais características marcantes da sua aparência, seu nome, né? E vamos lá desenhar. Então, você vai imaginar um personagem, dar um nome para ele, criar uma característica da aparência dele, né? E também fazer um vilão, um outro personagem. São dois personagens, ok? Com os personagens prontos, chegou o momento de criar sua história em quadrinhos. Siga o roteiro abaixo para fazer o esboço de sua narrativa. E criar os demais personagens, caso haja mais personagens que farão parte da história. Depois é só soltar a sua imaginação e dedicar-se à produção de quadrinhos. Então, tem aí um roteirinho que vocês vão seguir. Lembrem que é bem interessante você começar pela história, né? Cria lá os seus personagens, né? E faz um texto, com falas de um, de outro, com localização. Isso chama-se roteiro. Primeira cena, o que que vai acontecer? Os dois personagens estão numa praça, ok? Aí você vai desenhar essa praça, vai pensar nesses personagens. E aí você faz o quadrinho. Dois, no roteiro. A menina está sentada num banco e vem um cachorrinho e começa a atacá-la. Nesse momento, entra um super-herói e vai defender a menina. Então, você vai descrevendo cena por cena
porque aí fica muito mais fácil para depois você desenhar. Então, você primeiro faz o roteiro da história, escreve a sua historinha, o nome dos seus personagens, o que que vai acontecer em cada momento, e depois você vai fazer o desenho. Eu quero 6 quadrinhos, tá? Professora, eu posso fazer mais de 6? Claro, mas no mínimo 6. Façam quadrinhos grandes, mais ou menos de 10 por 10, porque você pode desenhar melhor quando o espaço é maior. Eu sempre falo isso para vocês. Então, cada quadrinho 10 por 10, uma folha de caderno dá 4 quadrinhos, né? Aproximadamente. Ok? Então, essa é a atividade prática. Tem aí as sugestões para o começo da história, para o meio e para o fim. O colorido. Eu quero um colorido maravilhoso, muito forte, muito intenso, cores vivas. Façam o personagem mais colorido e o fundo mais leve, tá? Porque aí você destaca o personagem. Isso é legal. Porque se você coloca tudo com cor muito forte, por exemplo, a historinha da Mônica tem cores fortes, tanto no fundo quanto nos personagens. Mas ali é um desenho gráfico, né? É outra técnica, né? Então fica fácil. Para o seu desenho, procura colocar cores mais fortes no personagem e o fundo você faz com cores mais suaves. Mesmo que seja um céu, mesmo que seja uma praça, enfim, uma cidade, faça cores mais leves, tá? Porque aí você caracteriza a profundidade e o ambiente, sendo que o personagem fica em primeiro plano e se destaca mais, tá bom? Gente, eu vou passar para vocês um PowerPoint que eu fiz sobre a história das histórias em quadrinhos, tá? Aguarde um minutinho, ok? Só um momento. Tendo um pouquinho de dificuldade, só um momento, tá? Ok, então estamos aí nas histórias em quadrinhos. Então, as histórias em quadrinhos, ok? Muito apreciada pelo público jovem, por ser uma maneira despojada e divertida de contar histórias, HQs é um nome dado à arte de narrar histórias por meio de desenhos e textos, dispostos em sequência, normalmente na horizontal. Essas histórias possuem elementos básicos da narrativa, que são o enredo, os personagens, o tempo, o lugar
e o desfecho, como acontece a história. No geral, apresento linguagem verbal e não verbal. Ou seja, verbal, os balões, as falas e tudo mais. E não verbal, os desenhos, né? Tem muitas tirinhas que não tem texto. Você vê só o desenho, então é não verbal. Ok? Voltou. Vamos lá. A origem das histórias em quadrinhos, né? A primeira história em quadrinhos que se tem notícias no mundo foi criada pelo artista americano Richard Colt em 1895. A linguagem das histórias em quadrinhos, tal qual conhecemos hoje, com personagens fixos, ações fragmentadas e diálogos dispostos em balõezinhos de texto, foi inaugurada nos jornais sensacionalistas de Nova York com uma tirinha de Colt chamada The Yellow Kit. Aí está o The Yellow Kit, tá? Então essa aí é a capa de uma dessas revistinhas do Colt. The Yellow Kit narrava as peripécias de uma criança que vivia nos guetos de Nova York, sempre vestida com uma grande camisola amarela. A personagem comunicava-se por meio de gírias, numa linguagem bastante coloquial. Linguagem coloquial é a linguagem comum que nós usamos no nosso dia a dia. E trazia reflexões acerca da sociedade de consumo e de questões raciais e urbanas. Então, nasce uma historinha aí que já contesta, que já critica, que já questiona a nossa sociedade. A sociedade consuma as questões raciais e urbanas, tá? Então, não só era, apesar de ser histórias em quadrinhos, não é só para crianças, para adolescentes e para adultos também. Depende do seu, da sua interpretação, da sua compreensão da historinha. O fato é que essa historinha trazia essas questões, ok? No Brasil, as histórias em quadrinhos no Brasil, a primeira vez de revista, chamou-se o Tico-Tico e foi publicada em 1905 pelo periódico O Mar. Foi idealizada pelo artista Renato de Castro e teve como personagem principal e popular o garoto Chiquinho. Mas foi apenas em 1960 que o público brasileiro teve um gibi inteiramente colorido com a publicação da Turma do Pererê do cartunista Ziraldo. Essa história vocês conhecem, o Ziraldo vocês conhecem, a Turma do Pererê vocês devem conhecer algumas historinhas. O gibi foi apresentado pela editora O Cruzeiro e trazia um personagem inspirado na cultura nacional. Então, a Turma do Pererê tratava nas suas historinhas de questões da nossa cultura, né? Então, tem aí o macaquinho, o coelho, as tartarugas, o índio, né? O Saci Pererê, que é um personagem do nosso folclore, e um tigre, né? Uma oncinha, acho que é onça, certo? Então, esses eram os personagens mais presentes, né? Nas histórias criadas por Ziraldo. Ainda hoje, nós vemos esses quadrinhos. Depois surge também na mesma década, na década de 60, a Turma da Mônica. E surgiu a história em quadrinhos mais conhecida no Brasil, a Turma da Mônica, criada pelo paulistano Maurício de Souza. A revistinha fez tanto sucesso, e hoje tem a Turma da Mônica jovem, né? Que hoje é publicada em mais de 40 países e traduzida em 14 idiomas. Então, veja bem. Maurício de Souza fez uma, assim, um sucesso enorme, né? Enorme com as suas historinhas em quadrinhos. Lembrando que os personagens têm características próprias, vocês conhecem, né? Um que não gosta de chuva, o Cebolinha que fala errado, a Mônica que é valentona, mas ele traz nas suas historinhas uma série de valores, né? Para crianças e para jovens também, né? Para a Turma da Mônica. Ok? Aí, então, está os personagens mais conhecidos, né? A Magali, o Cebolinha, a Mônica, o Cascão e o coelhinho dela, famoso, que não, ela não larga, né? Então, esses são os personagens aí mais conhecidos. As historinhas em quadrinhos pelo mundo. Uma delas é a Mafalda.
Alguns alunos conhecem, outros não, mas é uma história muito interessante que foi criada no ano de 1964 por um cartunista argentino chamado Quino, ok? A Mafalda é uma criança de aproximadamente 6 anos de idade que possui um pensamento reflexivo e questionador, certo? Então, ela também traz nas suas situações, nas suas histórias, muitas perguntas, muitas reflexões sobre a realidade do mundo, sempre trazendo um ponto de vista humanista. Como seria isso, um ponto de vista humanista? Pensando, o ser humano tem que ser respeitado, o ser humano é importante, né? Então, vamos olhar para o ser humano e ver o que está acontecendo em torno dele, né? E refletir sobre isso. Então, Mafalda é muito conhecida em toda a América Latina e na Europa ela se tornou um símbolo argentino. Quer dizer, se tornou um símbolo argentino muito importante. Aí, então, tem um quadrinho para vocês entenderem, olha. Bem atual, né? Apesar dessa publicação ser antiga, mas olha só como ela é atual. As pessoas esperam que o ano que está começando seja melhor que o anterior. Aí Mafalda, né, que é questionadora e que pensa, né, faz a reflexão sobre a sociedade, diz o seguinte: aposto que o ano está começando e espera que as pessoas é que sejam melhores. Então, nós estamos vivendo aí um momento aí dessa pandemia para nós refletirmos sobre as nossas condições, sobre a nossa postura de vida, né? Sobre os nossos valores, sobre o nosso consumismo. Enfim, a Mafalda, uma criança de 6 anos, já apresenta isso nas suas historinhas, né? No caso do personagem, e não é de hoje, né? Essas questões do ser humano melhorar, né? Outra história em quadrinhos muito notável é o Calvi e Hobbes, intitulada Calvi e Haroldo no Brasil, criada em 1985. Essa já foi criada 20 anos após os anos 60, que foi muito criativo nas, né, histórias em quadrinhos, pelo americano Bill Watson. As tirinhas foram exibidas em jornais até o ano de 1995. Nela, o garoto Calvi vive as maiores aventuras e uma amizade profunda com o tigre Haroldo, que na realidade não passa de um bicho de pelúcia. Então, tem aí uma vinheta, né? Nesse caso aqui não é uma historinha completa, mas ele tem revistinhas com a historinha completa, e que ele está falando aí de uma situação. O Calvo está sempre envolvido em confusão, né? Sempre fazendo alguma traquinagem. Para os adultos, hoje nós temos o graphic novel. As graphic novels são romances gráficos em português. São histórias em quadrinhos que apresentam conteúdos voltados para o público adulto e contam histórias longas, densas e elaboradas, como os romances. Geralmente usam como suporte livros, né? Não são aqueles gibicinhos, são livros, com edições caprichadas, papéis e impressões de alta qualidade. Os mangás, como vocês já viram, sendo história em quadrinhos comerciais japoneses, os mangás possuem características reais, um toque de exagero, principalmente nos olhos, mas nas ações também. Também podem ter vários gêneros de mangás e para diferentes faixas etárias. E tem uma característica particular que vem da cultura japonesa, que é a leitura feita de trás para frente e da direita para a esquerda. Ok? E aí tem um mangá, né, para vocês olharem. Os mangás têm muitas linhas de expressão, que é o que eu vou falar já já, porque tem muita ação. Tem os comics também, são histórias em quadrinhos comerciais, porém mais usados nos Estados Unidos e no Canadá. Seus traços são realísticos, são destinados ao público jovem. Em exemplo, temos as histórias dos super-heróis, como a Liga da Justiça, Vingadores e outros. Então, comics, quando aparecem nossos super-heróis aí, as historinhas são definidas como comics. São histórias em quadrinhos também, e muitas delas geraram, se tornaram filmes, né, como disse no nosso livro. Aí tem então essa liga aí, esses super-heróis, né? São muitos, né?
E os elementos gráficos das histórias em quadrinhos, que foi da aula de hoje. Os balões simbolizam o lado da fala, dos personagens. Pode ser desenhado de diferentes formas, tendo cada um seu significado. Então, tem aí os balões de fala, pedido de socorro, tem os balões que têm falas sucessivas, enfim. As linhas de movimento. Como eu falei lá do mangá, que tem muita linha de movimento, né? As linhas de movimento vêm da fotografia, tiradas enquanto o modelo se movimentava durante a exposição de fotografia. A ideia vem daí, né? Esses rastros atrás das pessoas e dos objetos resultou para os quadrinhos uma solução gráfica para expressar o movimento. Então, ali, aqui, ó, por exemplo, essa linha da ideia, né, do movimento, né? Essas outras também, enfim. Aqui tem onomatopeias, que nós vamos ver agora o próximo conceito, o que são onomatopeias, ok? E as onomatopeias, ao contrário do balão, que indica a fala, a onomatopeia indica o som. O som que é causado pelas ações, né? Importantes na história. Como não tem o rabicho, é obrigatório ser desenhado bem próximo ao emissor do som. Ok? O que é isso? Ah, voltando lá. Então, nós temos aqui. Nesse tchá, né? O som que aconteceu aqui. Esse chop foi o som que aconteceu aqui. Esse pá foi o som que aconteceu aqui. Então, som de, no caso aqui, tapas, socos, né? Enfim, isso são onomatopeias. E onomatopeias também para barulho de telefone, de trovão, de queda, de algo quebrando. E as onomatopeias, então, é um recurso gráfico para dar a ideia do som, do barulho, do som que acontece nas histórias em quadrinhos, tá? E aí as expressões fisionômicas que vocês vão ter que desenhar aí no livro, né? Aqui eu peguei essa imagem, é o mesmo personagem, é isso que eu quero que vocês peguem, sorrindo, estressado, chateado, chorando, né? Fazendo careta, confiado, enfim, vocês vão criar as expressões aí para os seus personagens. Pessoal, por hoje é só. Nós vamos encerrando a aula, né? E vocês vão poder consultar. Façam as tarefas e sejam muito criativos, ok? Um beijo no coração de cada um de vocês e uma boa semana.